mon précieux. C'est pas vrai. Finalement, ce jour est arrivé. Finalement, ce jour est arrivé. Qu'est-ce qu'il y a ici? Quase que foi na outra placa. Tchadã! Parabéns por atingir um marco no número de inscritos. Temos a honra de compartilhar e reconhecer a sua conquista. E desejamos que sua experiência seja excepcional. Este prêmio foi inspecionado e embalado com todo cuidado por Rick. São 100 mil inscritos. 100 mil. Se cada um dos seus inscritos fosse um ano-luz, eles poderiam levar você de um lado da Via Láctea para o outro. Isso é bem longe. Por isso, estamos muito felizes de celebrar a sua jornada especial com o YouTube. Além de trazer uma narrativa e um estilo extraordinários para o mundo, você também criou conexões valiosas e reuniu uma comunidade por onde passou. Pensando nisso, o YouTube tem o orgulho de entregar a você o Prêmio Prata para criadores que celebram o seu trabalho e esse marco incrível no canal. Parabéns pela conquista incrível. Esperamos que ela seja só uma das muitas que você alcançará no futuro. Afinal, há inúmeras outras pessoas pelo mundo que ainda não conheceram sua dedicação e entusiasmo. Não importa se elas chegarem ao seu canal para aprender algo novo ou só para rir um pouco. Existe um novo público esperando para ser inspirado pelo seu conteúdo, assim como sua comunidade. E não para de crescer. Continue inspirando você. Mal podemos esperar pelas suas próximas criações. Estaremos com você em cada etapa do caminho. Atenciosamente, Susan, CEO do YouTube. Uau! Uau, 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 uau! E o mais legal de tudo é saber que essa placa, ela é realmente só o começo dessa jornada, de ce voyage dans la langue et dans la culture française. E que dentro dessa jornada, dessa viagem, a gente encontrou pessoas maravilhosas no caminho. Pessoas que estão com a gente até hoje, pessoas que não estão mais, pessoas que entraram há pouco tempo ou há muito tempo. E cada uma dessas pessoas que faz parte da equipe do Francês Ativo ou que já fez parte dessa equipe, cada uma dessas pessoas faz parte dessa conquista. Essa é só a primeira placa, rumo a 1 milhão, porque a próxima placa nos aguarda. Merci beaucoup! E se você está inscrito nesse canal, meu muito, muito, muito obrigada a você. Merci beaucoup, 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 infiniment, parce que tu fais partie de cette histoire. Et pour célébrer, écris ci-dessous quel est le thème que tu veux que je fasse une prochaine vidéo. Merci beaucoup et à bientôt. Bisous, ciao, ciao!